Deus ilumine a sua vida. Que prazer estar aqui com você mais uma vez. Receba força, receba paz, receba vida. Acredite, se tudo está dando errado, se tudo deu errado até hoje, até aqui, daqui para frente, tudo vai se consertar, tudo vai começar a se encaixar. As coisas que estavam dando errado, aquilo que estava trazendo dor, aquilo que estava trazendo angústia, sofrimento, a partir de agora isso vai mudar, porque a oração é como uma chave que abre uma porta. A oração é o poder de Deus na sua vida. Eu acredito na fé, eu acredito no amor, eu acredito no poder de Deus. E nesse momento, eu estou aqui com você nesta oração e Deus já está entre nós. Deus já está aqui. Sabe por quê? Porque Ele disse que aonde estiverem duas ou mais pessoas reunidas em meu nome, eu estarei no meio delas. Você crê na palavra de Deus? Você crê nessa palavra? Eu quero compartilhar do coração de Deus para o seu coração uma mensagem de fé. Dá o seu like agora, por gentileza, já para o YouTube entender que esse conteúdo é importante, é bom. Se inscreve aqui no nosso canal, vamos crescer essa corrente. E aí você clica aqui nesse sino, nesse sininho aqui, e você coloca todas, para que a partir desse momento, todas as vezes que eu for fazer uma oração, gravar uma mensagem aqui, mandar alguma mensagem para você, você receba um comunicado, você seja comunicado dessa nossa mensagem. Bom, nós estamos mais uma vez aqui para realizar essa oração. Todos os dias nós estamos orando por você. Todos os dias nós temos clamado, nós temos buscado a presença de Deus. Hoje é dia 26 de março, nós estamos aqui já no domingo, já é madrugada, e daqui a pouco nós estaremos buscando a presença de Deus. Em Guarulhos nós estaremos realizando uma oração muito especial no hotel. Nós estaremos no auditório desse hotel realizando uma oração especial e participando da Santa Ceia do Senhor. Que maravilha! A Santa Ceia é o momento que estreitamos a nossa comunhão. É aquele momento que nos liga, que nos aproxima de Deus na forma vertical. Deus disse que aquele que não come, que não bebe do meu, não come do meu corpo, não bebe do meu sangue, não tem parte comigo. Significa dizer que você pode participar e ter parte com Deus. Deus não esqueceu de você. Eu sei que às vezes parece que Deus esqueceu, que Deus não te ouve, que tudo está perdido. É como eu estava falando com um amigo hoje. Deus não demora, Deus não atrasa, Deus capricha. E o que é seu, o teu sonho, vai se tornar realidade. Você crê? Ainda hoje você pode ter uma boa notícia. Sabe o que diz aqui a palavra de Deus? Eu quero dividir com você. Diz assim: crê no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. Eu quero orar pela família. Você tem percebido o quanto o mal tem agido na família? É filho contra pai, pai contra filho. São os filhos que não compreendem os pais que não compreendem os filhos, não conseguem falar na altura dos olhos, com amor, com mais compreensão, com mais carinho, com mais argumento nas palavras, com mais amor nas palavras, menos grito, mais argumento. A palavra de Deus diz que a palavra branda acalma o furor. Guarde isso no seu coração. Ame sua família, ore pela família, fale os nomes. Fale os nomes. Escreve aqui nos comentários assim: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. E eu vou determinar a sua vitória. Vamos orar? Vamos falar com Deus? Ó Deus Todo-Poderoso, nós te invocamos nesse momento, Pai. E eu oro com essa pessoa, aonde ela estiver. Mesmo que fisicamente estamos longe, mas estamos perto nesse momento, porque o Senhor, meu Deus, está ligando através dessa oração como uma corrente de mãos dadas.
cada pessoa que assistir essa oração, que assiste agora comigo, ou que vai assistir depois, seja tocada pelo teu poder. Eu consagro, meu Deus, essa família, eu abençoo essa família, que o espírito de brigas, de morte, de separação, mágoa, desunião, se afaste desse lar, traga amor, traga paz, em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus é bom, Deus é Pai, Deus é família. Ele diz Pai, Filho e Espírito Santo. Ele é família. Você também faz parte da minha família, porque nós estamos juntos. Que Deus abençoe sua vida. Continue orando comigo todos os dias. Compartilhe com mais alguém. Compartilhe nas suas redes sociais. E vamos, com fé em Deus, chegar a muitas casas, a muitas famílias, levando o amor de Jesus. Deus abençoe.